fazer aprimoramento. Ah, mais arma. Ok. Vou deixar uma arma mais forte depois. Deixa a segunda pra depois. Como você tem como comprar arma, como você tem como I need ammo. Take this. Take it! Roger! Thank you.
copy. Exatamente, fica meio difícil para todos. Caraca, que vacilo. Give me an herb. Use this! I owe you one. You grab it. Okay. I'll take a lantern. Stay close to me. Sheva. Roger. You grab it. Okay. Sheva. Roger. Come on. Okay. Take it. Roger. Sheva. Okay. You grab it. Roger. Sheva. Roger. Deus é nada. Bora.
You grab it. Okay. You grab it. Okay. Sheva. Okay. Я побрен сам'ян. Моя, сначала эфир. Аи, камера. Но, Филипп, какие? Eu sei, tem que ter câmera pra aparecer, não é? Mas se tu ficar ali na frente, como é que eu vou passar? Me deixa triste. Ah, tá bom. Se ficar na frente, eu perco. Peraí, não entendi. Imagina, a mulher fica parada. Agora foi, agora foi a vez. Aqui era o bicho. Agora. Munição. Agora você tem bicho forte, né? Na... É, cara, quer que eu falo o quê? Quer sentar aqui do lado? Vem cá. É tudo
achei bonito. Vai subir isso aqui devagarzinho. Aquela que o pai joga? Hã? É aquele jogo que o pai joga? Aham. Tá. Você tá me embora? E também, posso falar uma coisa? Isso não é igual ao Resident Evil 4? Parecido. Só que é um pouco diferente, entendeu? É igual, mas... chega a ser igual. Você jogar pistola agora? Não, mas não vai jogar não, tá maluco? Pistola boladão. Derrubou ela? Claro, ela tá potente. Ah, pode guardar mais de munição? Oi? Pode guardar mais de munição? É, mas deixou ela forte. Você fez uma melhoria? Isso. Pega a cadeira assim, ó. Tem arma, tá vendo ali? Eu sei, tá, mas pô, ela tira a bolsa que tá cabendo a munição. Opa, tá dando. Quem gasta sou eu. Ela só economiza. Ela só pega aí. Ela é uma safada. Ih, mano, agora o bicho vai pegar, mano. Qual é o bicho? É, o bicho vai pegar, os caras aqui são pesadão, tá? Você tem muita arma? Quer? Yeah. Quer ter a bazuca? Pô, se tiver bazuca, pega, mano. Pega. Se tiver bazuca... Aí, pai, bazuca é com o quê? Sei não. Esse aqui é pesadão. O zumbi... Só tem zumbi com arma? Tinha. Ai, pai, tu encontrou o chefão. Ele não é chefão, não. A gente vai enfrentar ele lá na frente. Possuída. Ela? É. Eu descobri que ela é mulher, por causa do jeito. Nossa, todo mundo pesadão. Cadê ela? Já foi.
Well, geez. Must be something you have been to see. Que tu vai querer picareta 10 de arma? Quê? Por que tu vai querer picareta 10 de arma? Isso aqui, cara, o pai vai pegar uma lacra grandona. Então, pai. É pra picar, é pra picará. Ai, porra! Ai, porra! Atirei tu? Ela tá sinistra. Agora isso tá dando o zumbi. O zumbi tá dentro da ledora. O zumbi que morrer vai outro? Vai? Que é? Ô pai, pega a ledora e atira o zumbi. Oi. Deixa ele adiantar. Calma, viado. Oi? Problema não. Tem ninguém? Não, cara, tem final de semana. Quantas horas paga ele, Leonel? Ele fica mais tarde do que o normal. Da hora ninguém não. Não. Ele é mais velho do que todo mundo? Até o do Paulinho? Aí, tu vai levar. Como é que tu vai ajudar? Não, tu pode abaixar no teu time. Vai pra sua avó? Não. Tá do jogo? É, pela cara sim. Vai? Não.
pus o maneira até parece que eu vou embora. Hã? De Santini? Não, teu tio, videogame que eu tô falando. Peraí. Ah, tu pode baixar na conta lá, lá no videogame dele. Entendeu? Ainda claro, o que vocês têm? Só tu baixar, entendeu? Ele tem minha conta? Não, só manda ele botar, pô. Sai botar. E instala, entendeu? Esqueceu que a gente pode abaixar? Pô, imagina eu demorar lá também. Nossa, então fica em casa, tá bom? Eu fico em casa! É bom lá. Ai, pai, você não sabe jogar, não. Não, Márcio, se pai vai vir uma lacraia grandona, se tu gastar a munição toda, aí fudeu, como é que eu vou passar? Gasta o quê? Tu quer ver? Gasta sim. Tu quer apostar? Gasta. Tu quer apostar? Negativo. O pai só pegou o carapica e matou rapidinho. Tu apostar se eu não vou gastar bala? Claro que gasta. Eu matei o cara da serra elétrica. Que calúnia, cara. Ai, mãe. Eu amo só você. Ah, é? Tá certo. Eu amo os dois! Não, só papai, cara. Só os dois. Meu Deus, que... Ai, pra subir ela cair e você não conseguir matar, é minha vez, pô. Pô, aí você não sabe não jogar. Toma aí, Márcio, eu acabar morrendo por causa de tu. Olha lá, viu? Ah, mãe, não tô fazendo nada, só tô passando ele. Ai, pera, você não sabe jogar, não. Rapaz, você não sabe jogar, não, me dá. Caralho. Ai, falei que você não sabe jogar? É melhor correr, pô. Caralho, de novo. É lá em cima. Tá lá em cima. Sorvete! Aê, Max. Vai ganhar. Uma mulher sabe mais do que tu. Só que ela é ruim. Não, botei o Drumet. Não, eu falei bota os dois. Falou nada. Falei sim, cara.